E aí, meu amigão, como é que você tá? Tudo bem? Cara, eu estou ótimo, agradecer meu bom Deus por mais um dia de vida. Cara, eu estou aqui trazendo um vídeo muito importante, porque é o seguinte. Tem um monte de gente, amigo, parente, me perguntando sobre esse auxílio emergencial que é por causa do Covid-19. Todo mundo tá me perguntando se eu tenho direito, como é que faz. Afinal de contas, hoje ia sair o aplicativo, já saiu, e aí? Tá. Primeira coisa que eu quero falar para vocês é o seguinte, não vai pro banco. O banco da Caixa provavelmente vai estar fechado, não vai receber ninguém lá. É tudo feito online. Vai, você cadastra e recebe na sua conta. Beleza? Então, não precisa ir no banco. Primeiro que nós estamos aí com essa pandemia de Covid-19 espalhada, né? Então não precisa ir, fica em casa, sossegado, bacana, fechou. E é isso aí, vamos lá mostrar, falar para vocês quem tem direito, quer falar um pouquinho sobre isso. Então vem comigo que eu vou explicar. Vamos lá, auxílio emergencial, quem tem direito. Essas informações que eu estou passando para vocês, eu não sei se são as informações mais certas do mundo, porque eu estou pegando aqui nos sites oficiais, tá? Pode ser que alguma coisa muda. Tem que olhar a data do vídeo e também pode ser que tenha algumas modificações. Algumas coisas eu concordei, outras não, mas é assim que vai ser, tá bom? Então vamos lá, quem tem direito? Vamos lá, vamos ler aqui, ó. Todas as pessoas que são maiores de 18 anos, ou seja, quem é menor de 18 anos não pode receber. Beleza. Não ter emprego, se você tem algum tipo de emprego ou vínculo empregatício, seja governamental, seja outro tipo de atividade intermitente, você também não pode receber. Claro aí, pessoal? Não receberá o benefício qualquer pessoa que tenha algum tipo de assistência, tipo seguro-desemprego, algum outro programa aí que tenha, né? Exceto o Bolsa Família. Inclusive, quem tem o Bolsa Família vai ficar muito mais fácil de receber, porque já está cadastrado, não vai precisar fazer cadastro. Legal? Então, isso é importante você entender. Maior de 18 anos e não tem emprego. Show de bolas. Já tá bem claro aqui. Segundo ponto. Aqui que tem a pegadinha do malandro, ó. A pessoa, ela tem que ter uma renda mínima de meio salário mínimo. Menos de meio salário mínimo, que seria aí R$522,50. Só que tem uma pegadinha, tem um limite. Todas as pessoas da família? Não. Tem que ter um máximo de R$3.135 salário familiar. Tá? Eu vou explicar detalhadamente essa pegadinha aqui. Inclusive, eu acho que esse texto aqui não poderia ser feito assim. Teria que modificar. Nós estamos vivendo uma pandemia, as pessoas estão precisando de dinheiro. Podia ajudar as pessoas com textos mais fáceis, textos mais simples. Eu faria assim, tá? Todo mundo que ganha menos de R$500 vai receber. Só que tem um limite. Quando a família chegar nos 5 mil, por exemplo, vamos supor que tem 10 pessoas recebendo R$500. Chegou em 5 mil, cessou o dinheiro, tá? O meu limite seria isso, mas o limite do governo é 3.135, é um pouco menos, tá? Então, devia ser um texto mais claro, mais simples para a pessoa entender. Outra coisa, tem que ter também uma renda anual abaixo, né? Ela tem que ter não ter recebido uma renda de R$28.559, ou seja, tem que estar abaixo desse valor lá no ano de 2018. Bacana? Então são essas cláusulas aí. Tem mais algumas coisinhas importantes a dizer sobre esse benefício. Quem tem direito também, ó, vai ter direito às pessoas que exercem atividade como MEI. Não sei o que é ser MEI, não quero nem saber. Contribuintes individuais ou facultativos do INSS. Se você já contribui com o INSS, paga todo mês lá seu talãozinho, você tem direito. Só que vai ter que fazer um cadastro no celular ou na internet. Só isso, tá? Ser trabalhador informal inscrito no CadÚnico. Parece que quem já tem um cadastro no CadÚnico não vai precisar fazer, porque já tem um cadastro no governo. Então, beleza, já tá com meio caminho dado. Tá? Ter cumprido esses requisitos todos que eu falei aqui na data do 23 de 2020. Então tem que estar dentro desse requisito nessa data, tá? Não adianta fazer depois porque não vai estar dentro dessa data, tá legal? Facinho, né, pessoal? Muito fácil. Bom, agora o limite. Tem limite, CP? Eu posso receber quantas pessoas eu quiser? Não. É só duas pessoas da família,
aqui, ó. Limites, até duas pessoas da mesma família. Outra coisa importante, mãe que é mãe solteira e tem um monte de filho, né? Fazendo o cálculo lá, dependendo da quantidade de filho que ela tem, ela pode receber até R$1.200. Não quer dizer que vai ser R$1.200, é até, tá bom? Beleza? Esses dados aqui eu peguei no Portal do Cidadão, você pode entrar lá também, www.portaldocidadão.com.br e pegar esses mesmos dados que eu peguei. Agora, todo mundo está perguntando, e aí daí, eu quero saber se eu tenho direito, como é que eu calculo isso? Tá, eu vou dar a minha interpretação, não sei se eu estou certo, eu entendi assim, vamos lá? Bom, vamos supor na família aqui, ó, nós temos essa família aqui do José. José é o único cara que trabalha, ele é o cara. O seu filho não trabalha, o filho dele está desempregado, a mulher dele está desempregada, é dona de casa, e José, ele ganha uma renda aí que pode chegar até R$2.500. Aí a gente quer saber o seguinte, o filho dele tem direito? A mulher dele tem direito? E aí, o que a gente pode dizer sobre isso? Primeira coisa, a gente já sabe que se o filho dele for menor de 18 anos, não tem direito, tá bom? A mulher teria direito porque ela está desempregada. Tá bom? Então vamos entender esse cálculo aqui, como é que é feito, beleza? Vamos lá. Então, você olha aqui e fala, poxa, a renda de José é menor de R$3.000. Então ele tá dentro do quadro lá que nós falamos, né? Tá lá naquela faixa familiar, então pessoas que recebem abaixo de 3 mil já tá ali, pode receber. Será que pode? Não, tem uma pegadinha do governo aqui, meu queridão. A pegadinha é o seguinte, é isso que eu não gosto que tenha, as coisas tinham que ser mais claras. Olha a pegadinha aqui. Bom, ele recebe R$2.500, ele teria direito, só que tem três pessoas na família. A gente tem que fazer um cálculozinho aqui. Como é que é feito o cálculo? Então, a família inteira recebe R$2.500, dividido por 3, porque são 3 pessoas, vamos ter um valor de R$833. O primeiro ponto, eles estão ok, eles recebem abaixo dos 3 mil lá, tá bom? Entretanto, quando a gente calcula esse valor aqui por cabeça, ele dá 833, e 833 é maior do que R$522,50. Então essa família não pode receber o benefício, tá bom? Olha a pegadinha aí, tá? Isso aqui que me mata de raiva. Bom, agora vamos a uma outra situação aqui. José é casado com Maria e eles não têm filhos, tá? Eles não podem mentir, porque se eles tivessem filho era melhor ainda, né? Porque aí ficava mais fácil o cálculo, mas eles não têm filho. José, ele ganha R$ 1.045, que é um salário mínimo. Pelo que eu vi, o salário mínimo hoje era isso, né? Eu olhei no Google, pode ser que tá errado, mas o que eu tinha visto era R$ 1.045, tá? Bom, Maria tá desempregada, não recebe nada. Como José ganha um salário mínimo, ele tem trabalho, ele não pode receber. Maria está desempregada, pode receber. Beleza. Mas tem que fazer o cálculo dos Paranauê para a gente saber se vai receber ou não. Vamos lá. Total da família, R$ 1.045, que é um salário mínimo. Só que é dividido por 2, porque são 2 pessoas. Então vamos lá. R$ 1.045 dividido por 2 vai dar R$ 522,50 na bucha. Meio salário mínimo. Nesse caso, essa família pode receber, né, o benefício aí, né, para ajudar na renda familiar. Entenderam, pessoal? Então tem que fazer esses 2 cálculos. O cálculo total da família e o cálculo por cabeça, tá? Então é assim que a gente faz. É só você fazer na sua casa esse cálculo e você vai ver se você tem direito ou não, tá? Se sua esposa, o seu filho, alguém da sua família tem direito ou não. É muito simples, tá? Bom, agora nós vamos mostrar como é que a gente vai conseguir entrar receber esse benefício. Não precisa ir no banco, você faz tudo online de casa, tá? Então vamos lá. Primeiro nós vamos entrar aqui no site. O site oficial. Vamos lá. O site oficial da Caixa. Cadê, meu querido? É aqui, ó. Nós estamos no site da Caixa. Eu já percebi que para entrar no site da Caixa já foi difícil. Ó, CP, mas eu tenho uma internet de 500 mega. Não adianta nada você ter 1.000 mega. O Google tá lotado. Lembra que a internet precisa de 2 caminhos?
quem manda e quem recebe. Você está recebendo o Google está lotado, ele não vai te mandar mais, então não adianta. Então, por exemplo, eu entrei no site da Caixa, eu não consegui entrar de jeito nenhum, porque tem um monte de gente entrando ao mesmo tempo, tá? Então não fique preocupado, deixa o aplicativo sair, beleza, né? Vamos dar uma olhadinha se tem alguma informação aqui, ó. Tá, ele fala aqui do auxílio emergencial, em breve terá mais informações. Pelo que eu tô vendo, ainda não foi lançado oficialmente. No meu caso aqui, eu tô vendo agora, são 11 horas da manhã, pode ser que meia-noite, pode ser que mais tarde um pouquinho tenha. Se você vir aqui no celular, no seu aplicativo, né, você vai vir no Play Store e você digitar também auxílio emergencial, você tem que tomar muito cuidado, porque tem um monte de aplicativo aqui, ó, que os caras falam que é da Caixa e às vezes não é. Ó aqui, ó, auxílio emergencial 2020, aí você entra aqui, ó. Aí você vai vir aqui nos comentários, o que, que a galera tá falando, ó. Excelente, tirei minhas dúvidas, tá? Tem um monte de gente aqui falando para tomar cuidado. Pelo que eu tô vendo, é um aplicativo mais de tirar dúvidas, né? Então, o aplicativo oficial a gente tá aguardando, pelo menos até agora, não saiu aqui para mim, não. Eu vou fazer alguns outros testes, vou buscar algumas informações, mas é bem provável que eles lance de hoje para amanhã. É normal acontecer isso. Não existe servidor no mundo que aguenta o tanto de gente que tem no Brasil. É muita gente, né? Então, não existe servidor que aguenta, né? Quando todo mundo acessa ao mesmo tempo, a internet, puf. Por que, que a internet está lenta? Eu vou ter que fazer um vídeo sobre isso. É porque todo mundo está em casa, né? Então, a internet fica louca, né? Então, fica tranquilo, amanhã você tenta, se não der amanhã, depois da manhã. O importante é fazer o cadastro, você entender se você tem direito e assim ficar tranquilo. Não caia no golpe, porque vai ter um monte de gente falando assim, ó, cadastra aqui, me dá seu CPF, me dá seus dados. E o cara, ele é um cara ali que tá tentando roubar você ou tentando te extorquir, pegar seus dados, seu CPF. Então não caia nos golpes. Assim que tiver o trem oficial, vai estar popiocando aí nas reportagens, todo mundo vai saber direitinho qual que é o aplicativo. Ainda está em processo. Amanhã, provavelmente, já temos algumas coisas aí, tá bom? Fique tranquilo e é assim que você vai saber se você tem direito ou não. Valeu, meu queridão. Fique com Deus e fui, queridão.